É assim, ó. Cada um vai um raio do outro. Homem, olha pra qual? Essa aqui é meio bateu. Dá um beijo nela aqui. Todo mundo só organizando pra fazer um bate com essa festa. Cada um se empate. Não vem, de novo. Fazer aqui a dança com o palco. De novo. De novo. Eita, beijo, ok. Tão lindo. Assim, ó. Breno.